Tá vendo? Saímos antes do lugar que eu falei pra você. Agora aquela outra estrada, a gente ia sair pra lá, tá vendo? O mapinha que eu segui tá certinho, né? Quer pôr aqui agora? Agora eu já sei. Nossa, né? Que top, mano. Então aquela outra fosse reta lá, cara, ia sair lá. Aqui eu já vim com você, não já? Por essa estrada? É. É aqui a gente vai sair lá. Lá nas pedrinhas. Já. Só que a gente vai direto, né? Que é o clube. É. É. Entra aqui, ó. Lá em cima é a pedra do baú? Eu acho que sim, viu? Aqui vai pro putinho, ó. Tem, amor, aquela lá é a pedra do baú? Eu acho que é. Pra entrar no ribeirão é aqui, ó. Você vai querer entrar? Não. 10 conto. Não sei. Tem que perguntar aqui. O cara vai vir aqui falar com nós. Carro 20, moto 10, pedestre 5, van 30 conto. Perguntar pra vocês, aceita cartão ou Pix? Oi? Cartão ou Pix, aceita? Aceito. Cartão? Uhum. Passa aí então o cartão. Passa o cartão então. Vou ter
Vamos. Deixa eu fechar aqui. Pode ir. Espero que eu não corra atrás. Acho que é deles daqui. Bonito, né? Aqui que é um lugar top, ó, pra nadar. Tá vendo aqui, amor? Entrava por aqui, ó, tá vendo? Entrava por ali, assim, ó. Valeu! Amor, os carros ficavam aqui fora, aqui, tá vendo? Aqui, aqui que o carro tava aqui, o cara foi roubar o carro. Os caras pegaram ele, tava metendo a cara dele no arão farpado. Arregaçando mesmo. Aqui, pega a câmera pra você ir filmando. Ia sair aqui, ó. Não, agora fizeram uma estrada nova aqui, ó, que é aqui, ó. Ali. Ué, tá abrindo uma estrada ali. Tá vendo? Ah, estão mexendo aqui, ó. O que que será que tá interditado? Então por isso tá mandando entrar por lá, você viu? Olha a casinha da hora, lugarzinho gostoso, mano.
Parece. Olha a motona que veio. Vendo? Tá feito, ó. Ó, subidinha. Alguns trechos só que tá fazendo, né? E parece que passou a máquina aqui, né? É. Aí você vê que da hora. Tem um tipo de um. É lá. Muito louco, né? Aí você vê, cara. Mas aqui é lindo demais, mano. Essa... Olha, você vê a altura que nós estamos. Tá vendo só? É nego de pedalando e nego na caminhada que encontra aqui todo dia, né? É. Que é o caminho da fé. Mas fala seu lugar que não é lindo. Fala você, broquetar tudo aqui, fica top, não é, mano? Broquetar tudo aqui, aí dá mais movimento, porque daí os carros que não é 4x4, os caras vêm pra cá. Nossa, aqui a estrada tá top, ó. Ai, que bonito. Tem movimento pra caramba na estrada, né? Aí que é a diferença, se tivesse tudo assim, ó. Não fez barulho que desligou? Foi azul. Então, vai estar gravando? Acho que foi essa outra, hein? Você desligou só do lado. Você só pausou em cima. Esperar esse carro ir mais longe, senão não é com muito pó. Olha o seu lugar que não é top. Olha
alugo diária. Tá vendo? Aqui tem outro negócio também de um restaurante, ó. Aquele dia que eu passei com a Joelma, que o Du tava por aqui. É, que ele falou que viu nós, ele tava por aqui, eu acho. Ah, tem molecada aí na cachoeirinha. Eu não vim aqui com você? É, poxa. Eu vi com a minha irmã aqui. Ah. Você nunca veio pra cá comigo. Olha que da hora. É que tá com pouca água. Essa que você desceu no vídeo? Essa que eu vi aquele dia que eu filmei tudo. Foi aqui. Aqui que eu tava, aqui que veio o cachorro. Mas tá comendo as águas, tá, tinha mais água. Não tem chovido. É. Foi aí. A outra vez que eu vim, tava cheio de barro. Que eu vim até aqui e voltei. Nossa. Não, café eu cheguei até mais. Segura aí. Querendo passar o cara, porque senão o cara joga poeira em mim, tá louco? Aqui, ó. Eu parei aqui pra tomar água, tá vendo? Tem um negócio de água ali, eles colocaram pros caras que vêm ter amor. Olha aqui, ó. Fala se o negócio não é lindo. Ó. Olha que da hora. Cara, essa estrada aqui é a coisa mais linda do mundo, mano. E tá boa pra caramba. Tava fazendo aqui, ó. Ah, lembra que eu falei pra você que os caras pararam, eu passei na areia, se assim, foi. Eu pensei que eu tinha vindo aqui com você. Pousada Dona Ana. Bom dia. Bom dia, boa tarde, ó, velho. Tá vendo? O trecho, o lugar tem coisa de comércio, pousada. Tá tudo restaurante Gomeral, ó. Tá broquetado. Ah, se ficasse tudo assim, aí você vê que top. Imagina você dava a volta aí lá em Campos de Jordão. Mas mesmo assim, a estrada aqui, assim tá top, ó. Eita. Olha o frãozinho que tá aqui. Logo não é parar no mirante, lá você põe. Olha, lotada. Recanto da Crisa. Ó, por causa do trecho aqui, da Caminho da Fé, então. É, bastante conversa, assim. Você viu ali a pousada que eu falei com meu primo, tá? Uhum. Olha, ele tá assim de carro, né? Não. Vou entrar aqui pra você ver a igrejinha. Aqui que eu vi que eu encontrei o cara de Espírito Santo. Ele tava em frente à igrejinha aqui. Aqui que eu falei pra você que eu vi numa festa de noite. É uma padaria, viu? Parada da Serra. Eu entendi, padaria da Serra, né, não? Olha lá. Será que aqui tem banheiro? Ah, acho que não. A igreja está aberta.